Bem, amigos, estamos aqui na cidade do Carmo, aqui no hospital Nossa Senhora do Carmo, onde vai ter uma inauguração em homenagem ao Dr. Osmar, Natália Malvese, pelos belíssimos trabalhos feitos no nosso município. Nossa! É um homem que tá aí. Isso aí. Você, meu amigo. Eu sei. Tá aí. Vamos aqui a enfermaria 1. É a 1? É, essa é a 1. Porque tá um dos dois ali, mas é a 1. Então vamos inaugurá-la. Puxa a fitinha. É só mais criar pé. Olá. Isso. Aê, doutor. Tá bem estruturado, hein? Olá. Oi, feito bom. Como é que vai sair daqui, mano? Aí que é? Isso. Você vai? Você sentiu como é que é, ó, cadeira para o acompanhante? Aí. Vamos lá. Olha. Isso aí é para mim. Por enquanto é. Gostou? Depois aí eu não sei. Doutor Osmar, como é receber uma homenagem dessa do Hospital Nossa Senhora do Carmo? Olha, é surpreendente que eu não esperava, mas foi algo que me mexeu muito, porque isso aqui é minha vida, porra. Então, eu sempre acho que, sendo minha vida, eu tenho muito o que achar daqui. E foi surpreendente porque eu não esperava isso. Mas é a vida, né? E isso é uma benfeitoria que vai ser muito prazerosa também, porque eu tenho muito ainda a investir. Tá certo. Estamos aqui com o provedor, né? Zé Eugênio, mais uma vez fazendo homenagem a alguém, um ente querido aqui da cidade, sempre uma pessoa viva, graças a Deus, né? Adriano, boa tarde a todos que nos ouvem, que nos veem. É uma homenagem mais que justa, o Dr. Osmar, como ele falou, passou a vida dele toda aqui no Hospital Nossa Senhora do Carmo, se dedicando à saúde mental, se dedicando à psiquiatria do Carmo, do Hospital Nossa Senhora do Carmo. Então, isso é uma pequena, uma singela homenagem. Eu, Adriano, todas as vezes que você nos acompanha aqui no Hospital Nossa Senhora do Carmo, que a gente mostra alguma coisa para você, a gente não pode esquecer dos agradecimentos. Eu não posso deixar, doutor Osmar, além de agradecer ao senhor, agradecer por tudo que o senhor fez pelo Hospital Nossa Senhora do Carmo, agradecer a nossa gestão de enfermagem, através do Hélio, através da Naninha, de toda a equipe. É uma equipe. Eu não posso deixar de agradecer ao doutor Argolo, que é da FES, eu não posso deixar de agradecer à Érica, eu não posso deixar de agradecer a toda a equipe do hospital, mas esse momento eu preciso agradecer a um ente político. A um ente político, ou vários entes políticos. Eu não posso deixar de agradecer, Adriano,
ao doutor Luizinho, que é deputado federal, que foi a pessoa responsável pela liberação dos recursos do PAI, que nos possibilitou a troca de 36 leitos aqui do Hospital Nossa Senhora do Carmo. Chegaram 18 leitos hoje, nós fizemos essa troca, amanhã chegam os outros 18, nós estamos trocando todos os leitos do hospital, doutor Osmar. Psiquiatria, UI, todos os leitos, pediatria, ou seja, essa parceria está dando super certo, foi muito legal. Doutor Luizinho, eu estou aqui em nome do Hospital Nossa Senhora do Carmo, agradecendo o senhor como deputado federal por ter nos ajudado. Citarei com certeza o Rodrigo Japu, que também nos ajudou, junto com o doutor Argolo e junto com o prefeito de Santa Ladeira, que possibilitou que esse dinheiro entrasse para o Hospital Nossa Senhora do Carmo através do PAI. Muito obrigado a todos os atores políticos, é dessa forma que a gente faz parceria, em prol do munícipe do Carmo, não é em prol do Zé Eugênio, nem em prol do João, nem do Manuel, do munícipe do Carmo e principalmente os menos favorecidos, que são os da psiquiatria. Tá certo. Doutor Argolo, chega para cá, Edgar. Vocês trabalham sempre com a saúde mental. O que vai trazer isso para os nossos pacientes da saúde mental? Primeiro, é a satisfação, a honra de participar desse momento aí com o Dr. Osmar. Conheci o Osmar na década de 90 na colônia, depois eu fui trabalhar lá, ele era diretor. E agora poder participar dessa homenagem, desse reconhecimento de todo o trabalho dele na colônia. E também aqui no Hospital Nossa Senhora do Carmo, ele começou passando visita, ele era responsável pela assistência dos pacientes aqui no Hospital Geral. E o município ganha, os pacientes ganham por um modelo de assistência digna, ética e alinhada à política nacional de saúde mental. Hoje, o Hospital Nossa Senhora do Carmo conta com uma enfermaria toda adaptada, com todos os recursos, com equipe de enfermagem, com equipe médica. O município ganha muito, os pacientes ganham muito. Eu só tenho que parabenizar a gestão do município e agradecer por poder participar desse momento. E aí, você, Érica? Muito obrigado. O que você achou? De nada. Boa tarde. Antes mesmo que o Ministério da Saúde credenciasse os leitos de saúde mental, o Carmo já tinha, já acolhia os pacientes. A doutora Osmar já fazia isso aqui no município, né? Em 2013, a gente pôde receber investimento do governo federal para que a gente trouxesse ainda mais qualidade aos nossos munícipes. E desde então, a gente não interna mais os toxiquiatras. O acolhimento é feito sempre no território, dentro do município do Carmo. Todos os pacientes são bem acolhidos. E agora a gente poder contemplar com essa reforma aí, maravilhosa, climatizado, com todo o conforto que a gente pode dar aos nossos munícipes. Eu só tenho que agradecer e parabenizar a gestão do hospital. E, assim, muita satisfação que eu faço parte desse momento agora, essa homenagem ao Dr. Osmar. Parabéns a todos. Tá certo. Vamos lá. Agora entrega aqui. Naninha. Homenagem. Nossa, Maria. Naninha entregando aqui. Para Margarete, esposa. Não, olha pra ele. Olha lá, olha lá. Thaís entrega agora o vaso de flores. Tá certo? Então tá aí, gente. Parabéns aí ao Hospital Nossa do Carmo, a todos os envolvidos. Vereador Naziano aqui. Toma aí. Funcionário da Nossa do Carmo. Então tá aí. Vamos lá? Zé Eugênio, sua vez. Olha só, Adriano, novamente, eu tô aqui com o vereador Naziano, veio nos prestigiar, a gente convidou a casa, convidou a Câmara dos Vereadores, convidou o presidente e os demais vereadores. O Naziano está aqui representando. Tem vários conselheiros aqui que nos apoiam em relação às medidas que a gente toma no hospital. Então, eu gostaria de agradecer o doutor, Ney, Cílio, Aloysio, seu Paulo, Zezé. Quer dizer, a gente está aqui agradecendo a todos e principalmente a equipe do hospital como um todo, porque a gente conseguiu fazer nesse momento essa singela homenagem ao doutor Osmar. Muito obrigado mais uma vez, Adriano. Então, tá aí, gente. Encerrando aqui essa live. Aqui essa homenagem maravilhosa do Dr. Osmar. O Dr. Osmar está lá conferindo os leitos aqui. Está no homenagem no nome dele, tem que conferir, né? Tá certo. Então tá aí, última notícia com Adriano Teixeira.